Caraca, que desafio. Não deixe para amanhã o que você pode comer hoje. O que, que a gente vai fazer agora? Eu vou encontrar o Nick e a gente vai fazer uma prática de hot dogs, porque o Nathan's já é semana que vem. Fala galera, bem-vindos ao Corbut Eats. Vai dar 8 horas da manhã e eu vou lá pra casa do Nick pra gente fazer uma prática de hot dog do Nathan's. Porque semana que vem já é o Nathan's e o Nick vai competir. E ele tem chance de se posicionar muito bem no campeonato. Então eu já combinei com ele, né? Como eu disse no vídeo anterior, eu tô destruído do desafio, mas eu combinei com o cara, eu não posso furar com ele. E a gente vai lá fazer essa prática de hot dog. Ele já comprou tudo, os pães do Nathan's, a salsicha. Vamos fazer lá e fazer essa prática. Minha boca também tá um pouco machucada, eu dormi mal. Mas sem desculpa, o cara tá me esperando. Vamos fazer o melhor possível. Aí vocês me perguntam, por que tão cedo, né? Porque a gente quer fazer uma simulação do campeonato o mais fiel possível. Então a gente vai fazer no mesmo horário, né? Tudo certinho, como se fosse campeonato. E ó, eu vou levar aqui a toalhinha do Nathan's. Fazer essa prática. Então me acompanha nessa comilança. Mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora com o fogo! Vive na Corbucci? Oi! Tava comendo, né? Tava. Mas não era questão de pegar a comida e trazer? Não, dava pra comer lá. Ah, tá. Tava bom. Separadinho. Então já está tudo pronto pra gente sair, vamos? A gente só vai precisar passar num lugar antes, ou num McDonald's ou num Wendy's pra pegar copos. Como eu disse, queremos fazer uma prática o mais fiel possível. Então a gente vai comprar alguns copos do tamanho do Nathan's pra gente mergulhar. Aquele negócio gostoso, né? Pegar o pão e mergulhar na água pra, ó... Então vamos lá, já tá na hora, senão a gente, como sempre, vamos chegar atrasado. Partiu! É só, vamos apresentar nosso carro para o canal Corbut Eats. Quem não segue Corbut Vlogs não tá sabendo do nosso carro, olha só. Que carrão! Qual que é o ano? 2003. Isso aí, 2003. Compramos para ir para os desafios, né? A gente tem que se locomover aqui. Mas ele é bom, funciona. Tem um barulho esquisito, mas funciona. Temos copos! 8 copos. Acho que é o suficiente, né? É, tomara que caiba aqui o... Você já explicou pra que são os copos? Os copos é pra mergulhar, deixar o pãozinho gostoso, o pão molhado. Delícia! Delícia! Vamos! É isso, galera. Chegamos aqui na casa do Nick. Hey, Nick. How are you doing, man? I can't complain, man. I'm ready for the practice. Yeah. I'm not that ready, but okay. We'll see how it goes. Então beleza, a gente vai subir ali, vamos preparar tudo, mostrar aqui pra vocês. Daqui a pouco dou mais informações, beleza? Vamos lá. Say hi, Miki. Hey, what's going on? Good luck today. Galera, quem não conhece a Miki, ó, ela é campeã do Nathan's feminino. Todos esses títulos são dela. Ela é cabulosa. So, these are the buns. These are the buns. They are the same size at the contest. Same size. I'm super picky. The same exact size. 43 gram buns, 56 gram. Where exactly do we are going to do the practice? Downstairs. We have a table where we can do the practice outside, right in the sun, just like the like the real deal 4th of July. Okay. Yeah, that's an adjustment for people too because they're so long. But the thing, the Nathan's at least taste good compared to like super cheap hot dogs. Yeah. Like guys, I used to practice like bar S, like the cheapest ones you can buy in the store. Those are rough. Yeah, I've done it many times. Yeah, those are. The way they are easier too because they don't have skin. Yeah. Casing. Yeah. They definitely are easier to eat quick. They're just gross. Yeah. You put them in the water and then yeah, the yellow water. Yeah, exactly. Hey,
Bom, galera, a gente vai começar a prática de hot dogs. Como eu tô bem destreinado em questão à coordenação das mãos, eu vou usar a técnica tradicional, que é uma salsicha e um pão, e assim por diante, né? Vocês vão ver que o Nick vai ser um pouco diferente, que ele vai comer duas salsichas e dois pães em seguida, né? Eu já expliquei isso bastante nos vídeos das práticas antigas e tal, mas hoje, como eu não tô praticado nessa coordenação, né, das mãos, eu vou seguir a técnica mais simples, né, até para ver se eu consigo manter um padrão de movimento do início até o fim do desafio. Então tá na hora, vamos começar. Cada hot dog aí junto com a salsicha e pão pesa em torno de 100 gramas. Tem 50 para cada, vamos ver quantos que a gente consegue comer. Eu acho que o Nick vai conseguir comer os 50, tô torcendo para ele. É esse o número que ele quer atingir no campeonato. E eu não faço a menor ideia. Eu acho que assim, menos de 40 seria pouco. Mas eu vou fazer o melhor possível, beleza? Não esqueçam de seguir, ó, o Nick e a Miki. Vai estar na descrição do vídeo o canal deles, né? E no e-card também. Então, bora lá. Far they do. Yeah, exactly. Lots of flies. Lots of flies. All right. Oh my God, that's a big, the bosses. The bosses. Like, yeah, seriously, that's like birds. You can take the dogs for. You can touch them. You can't pick them up. Yeah, yeah. Seriously? Okay. Are you getting ready? 5, 4, 3, 2, 1, go. Galera, minha primeira vez experimentando Nathan's e já é logo em uma prática para o campeonato. Quem acompanha o canal há mais tempo lembra que eu fiz algumas práticas em 2019 lá no Brasil, mas a minha maior dificuldade era achar um hot dog parecido com esse aqui do Nathan's. Realmente essa diferença no hot dog faz com que a técnica que você usa para comer mudar completamente. 8.5 minutes. Eu tava mais preocupado em manter um ritmo constante sem me perder, por isso eu tava comendo de um em um. Já o Nick ia de dois em dois, o que dá uma diferença significativa, mas é muito mais difícil manter esse padrão se você não treinar, porque à medida que você fica mais cheio e fica desconfortável comer, você começa a se perder. Um detalhe importante é que muito da água que a gente usa para comer vem só dos copos que a gente usa para mergulhar o pão. Mas em algum certo ponto, quando a velocidade começa a cair, vale a pena usar água extra, né, dar uns goles num copo para poder acelerar. O Joey é o único que consegue ir do início ao fim sem usar nenhum líquido extra do copo. Mesmo com a técnica mais simples, eu senti que em alguns momentos, mesmo assim, eu me perdi. Mas foi fácil retornar. A velocidade também caiu muito no final, mas boa parte eu acho que foi por causa do desafio no dia anterior e também porque minha mandíbula já estava fadigada. No final das contas, eu achei uma prática bem razoável. Com certeza, em um dia totalmente descansado e com a técnica em dia, 40 hot dogs é garantido. Mas quem sabe 50 até ano que vem. Com certeza, vão ter mais treinos aqui no canal. Comentem aí embaixo o que vocês acharam. Por hoje é isso, galera. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu! We're going 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. One, done. Put down your hot dog.
Aren't you sad you don't get to do that fun in a few weeks? Welcome. 36. Yeah, no, it's a good nut. For someone who's never eaten Nathan's dogs, they're not easy to eat. It's not like other foods. There's two different textures. There's technique. There's timing. My jaw. I'm tired. A lot. Yeah. It was a little tired because of yesterday. And now, can barely open my mouth now. Yeah. You get like a jaw pump. You know? Yeah, it's definitely tough. Not my best run, but not terrible. I had a little bit of a tough time getting a burp out mid-run, you know? Kind of got buried. Yeah. I felt that it was no time to burp. Yeah. So I felt like I have lots of air. Yeah. And I don't have time to burp. Yeah. So like I try to get one of those out by like 4 or 5 minutes. Because once I'm like 7 or 8 minutes in, there's too much food. You can't risk burping, you know? Yeah. Just in case. But that was a good, solid run, man. I mean, 36 with legit Nathan's hot dogs. You're going to see people put up hot dog runs that put up good numbers. They're not Nathan's hot dogs most of the time. These are much, much harder to eat than I would say 90% of the hot dogs on the market. Not because of the taste. They taste delicious, but because the casing is thick. Yeah. You know, you have to chew a lot, at least in small pieces, not to not getting the risk to choke. Mm-hmm. So yeah, it's very, very tough. So 36, legitimate 36 on a first Nathan's run is a really good number. The first ever real Nathan's run I did was a qualifier against Darren, 33. Yeah, people will avoid your qualifier. Yeah. Oh man. Okay. Bom, é isso, galera. Essa foi a prática aí de hot dogs, né? Com os dogs do Nathan's, né? Reais. A salsicha é realmente muito diferente. Ela parece uma linguiça. Ela tem uma capa por fora e ela é mais dura do que essa salsicha de supermercado que a gente acha no Brasil. Então, foi difícil. Foi 36, um número razoável, né? Dá pra pegar... Eu não lembro. 36? What was the number? I think you would end up in... Yeah, 6. Então, daria mais ou menos, acho que o sexto lugar com os números de 2019. Na época que eu tava fazendo as práticas, eu consegui 42, mas realmente é bem diferente o hot dog daqui. Mas tô de boa, tô feliz, né? Eu não tive tempo de treinar, então é isso aí, beleza? E não esqueça de seguir o Nick e a Mick, agradecer eles aqui de novo. E se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixe joinha, segue lá no Instagram e valeu!